cabisbaixo, tão sozinho. Parece até que você não conseguirá. Muitos dizem: acabou, é teu fim, nunca mais você se levantará. E você, quando para, parece até alguém sorrindo de você. Mas hoje eu vim aqui como profeta, então escute o que Deus tem pra te dizer. Teu Deus é providência, então tenha paciência. Mesmo sem fazer barulho, Ele luta por você. Ele faz cessar a guerra até o fim da terra. Na água e no fogo, Ele vem te defender. Prepare um novo hino e pode aguardar sorrindo, pois o que Deus vai fazer nem você vai acreditar. Muitos perguntarão o que foi que aconteceu. Você responderá: foi de repente de Deus. De repente Ele abriu a porta que se fechou. De repente Ele fez o que ninguém acreditou. De repente alguém veio chorando pedir perdão. De repente, se prepare, de repente isso vai acontecer. Deus vai entrar no futuro e vai levantar você. Tem vitória, tem surpresa, providência no deserto. De repente, vai ser de repente. Quando para, parece até alguém sorrindo de você. Mas hoje eu vim aqui como profeta, então escute o que Deus tem pra te dizer. Teu Deus é providência, então tenha paciência. Mesmo sem fazer barulho, Ele luta por você. Ele faz cessar a guerra até o fim da terra. Na água e no fogo, Ele vem te defender. Prepare um novo hino e pode aguardar sorrindo, pois o que Deus vai fazer nem você vai acreditar. Muitos perguntarão o que foi que aconteceu. Você responderá: foi o de repente de Deus. De repente Ele abriu a porta que se fechou. De repente Ele fez o que ninguém acreditou. De repente alguém veio chorando pedir perdão. De repente, se prepare, de repente isso vai acontecer. Deus vai entrar no futuro e vai levantar você. Tem vitória, tem surpresa, providência no deserto. De repente,